domingo 9 de abril foi histórico para o automobilismo cearense. Com um grid com quase 50 carros nas categorias marcas e protótipos, teve início a temporada 2017 das competições no Autódromo Virgílio Távora, no Eusébio. Após a foto oficial, teve início a disputa com a primeira etapa dos marcas e pilotos. Depois de 13 voltas, Rudinei Sabino venceu na categoria B e Heloísio Filho na A. A turma dos protótipos veio para a pista logo em seguida. We'll be right back.
categoria EP1, Ailson Silveira e Turíbio levaram a melhor. Entre os competidores da EP2, Adriano Rabelo subiu ao lugar mais alto do pódio. E na EP3, após 13 voltas, Davi Plutarco foi o primeiro colocado. O domingo no autódromo teve ainda desfile de carros antigos, test drive e muita gente prestigiando e conferindo as emoções do automobilismo no Eusébio. Muito bom ver essa turma toda, tivemos 47 carros na pista, distribuídos nas duas categorias, 22 em marcas e 25 protótipos. Desses protótipos, somente um protótipo dos 25 não foi construído no Ceará, todos eles, somente um Spider que é feito em São Paulo. Mas muito bom, para a gente o dever foi realmente cumprido, com o apoio de todo mundo. E vamos para a próxima. A próxima vai ser melhor, que aí o resultado dessa vai refletir na próxima, né? No período da tarde, os competidores voltaram à pista para a segunda etapa. Heloísa, o Filho e Rudinei mantiveram um bom desempenho da manhã e voltaram a vencer, numa prova com muitas ultrapassagens e emoções. Na última etapa do dia, os protótipos também promoveram uma prova bastante disputada e competitiva. Tuta Sancho foi o melhor na categoria EP2 com seu Super Turismo. Ailson Silveira e Turíbio venceram mais uma na EP1, enquanto Ednardo Filho, Dentinho, festejou a bandeira vermelha, que garantiu sua vitória, mesmo fora da pista, valendo a volta anterior à sua saída. Foi, essa segunda foi um pouquinho de sorte. Tivemos um acidente, já vinha desde a terceira, quarta volta com problema de câmbio.
não entrava a quarta na reduzida, só subindo marcha, entrava a quarta e estava fazendo um esforço grande. Tanto que meu tempo foi subindo muito, que eu poupando para tentar terminar, como eu tinha aberto uma distância muito grande, eu estava tentando economizar, só que aí chegou o pessoal, os carros que vinham atrás e me envolvi num acidentezinho com o Tuta, mas coisa de corrida. Quando eu vi lá parado, eu digo, pô, acabou a corrida, mas quando eu vi a bandeira vermelha, opa, é o que vale é uma volta anterior e eu estava em primeiro. E é isso aí, o importante foi o espetáculo, que foi a gente conseguiu, estamos tentando resgatar o automobilismo, a festa, você viu o autódromo lotado aqui hoje. O importante é isso e a corrida é a consequência, entre aspas, mas o principal que a gente queria era fazer uma festa dessa. Público gostou, confortável, tinha paddock, tinha food truck, lanchonete, tudo perfeito. Tivemos desfile de carro antigo, várias categorias, então que eu acho que esse ano vai ser o aprendizado para o ano que vem a gente conseguir fazer um negócio muito mais estruturado. Mas dentro da pista, na hora que você sabe, na hora que a gente bota o capacete, né, a gente se esquece de tudo e vamos com a faca nos dentes. Mas deu certo. A primeira tiramos segunda, essa outra vencemos, liderando o campeonato. Estamos correndo, pensando no campeonato e ajeitar o carro de novo para a próxima etapa vir melhor ainda. É, na verdade, na primeira, eu tive alguns toques, né? Que acaba o carro saindo do alinhamento, ficando ruim. E corrida é detalhe, então eu perdi o detalhe no carro na primeira etapa. Tive bastante cuidado para não acontecer o que aconteceu na outra, aguardei a hora certa para passar. E aí foi maravilhoso, largar lá atrás e chegar em primeiro é muito bom, né? Uma corrida histórica, hein? Muito boa mesmo, o carro estava maravilhoso e aí deu para fazer uma corrida sensacional. A próxima etapa do Racing Day cearense será no dia 4 de junho, também no Autódromo do Eusébio, com cobertura do Motores e Ação. E o balanço foi super positivo, de acordo com o vice-presidente da FCA e o piloto do Safety Car, George Biapino. A diretoria da FCA está muito satisfeita, muito feliz, principalmente pela proximidade com que as pessoas que curtam o automobilismo se aproximaram da gente nessas últimas semanas. Todo quem é mais próximo sabe que a gente teve praticamente uma semana para organizar um evento de uma magnitude como hoje. E assim, não vou nem citar o nome das pessoas para não ter perigo de esquecer ninguém. Mas você, um grande parceiro, nos ajudou bastante com o contato com os patrocinadores. A gente tem muito a agradecer a todo mundo que contribuiu para fazer com que o Race Day tenha sido um sucesso. E a expectativa é de realmente voltar a dar o brilho que o automobilismo cearense merece, né? A gente vem aí de 2-3 anos bem ruins e eu acho que conseguir juntar um evento como esse com 40 carros no grid aproximadamente é de muita felicidade para todos nós. Você que está em casa acompanhando Motores e Ação, faço questão de convidar pessoalmente para todos vocês que gostam de automobilismo, curtem carro de corrida, é um ambiente super familiar, gostoso, venham para os próximos Racing Days. Nós estaremos aqui da Federação Cearense de Automobilismo recepcionando vocês e fazendo com que vocês conheçam um pouco o que é essa vida de piloto, como é que é o estar no meio das pistas, o ronco dos motores. Vai ser um prazer receber todos vocês. Curta, comente, compartilhe, senta, pum, acelera!